o Renato, ele agiria assim, dessa forma, assumindo a dianteira das negociações, das contratações, conversando com o empresário, conversando diretamente com o jogador? É uma pergunta muito sincera que eu faço. Se ele confiasse na capacidade do departamento de futebol, né? Vamos imaginar aqui que o Renato confie no departamento de futebol. Que o Renato entrega uma lista com 50 possíveis contratações e o Renato se preocupa a partir daí exclusivamente em treinar a equipe. Se ele confia no departamento de futebol, o treinador faz isso. De vez em quando, passa lá na sala e pergunta: Brum, presidente, e aqueles nomes, como é que tá? Beleza, vão chegar, ótimo. Não é isso que o Renato faz. E não é com esse departamento de futebol, com outros que ele já trabalhou. Ele toma a dianteira, ele assume. E quando o presidente Guerra assumiu como presidente do Grêmio, e os integrantes do departamento de futebol sempre souberam que essa era a principal característica do Renato. Sempre souberam. Então, quando a gente diz aqui, e às vezes o próprio Renato se irrita com isso, ele se irrita com isso, já se irritou em alguma coletiva, quando a gente diz que, por vezes, o Renato tem mais poder que o presidente, é por atitudes como essa, né? Que o Renato ele toma a dianteira, talvez porque ele não confie, ou talvez porque ele perceba que eu preciso entrar em campo, eu preciso negociar, eu preciso ligar para o jogador, eu preciso falar com o empresário, eu preciso, eu, Renato, convencer o jogador, porque as coisas estão travadas. Não acho que isso é muito... Tem algum nó que ele, Renato, precisa mas desatar. Mas não acho que isso, Gambi, é muito midiático? Porque eu vou dar um exemplo, o Coudet faz esse papel no Inter, só que não é externado. Tá bom. Por que, que o Renato externa? Não, mas eu te devolvo a pergunta, por que, que o Renato externa? O escudo da diretoria. Eu vou te fazer um elogio. Que eu é pior para a direção, Colar. É pior para a direção. O Renato faz isso pelo tamanho que ele tem. Não, eu vou fazer um elogio à direção do Inter aqui, para explicar para o Colar. Para explicar, não. Para dar a minha opinião para o Colar, baseado na pergunta que ele fez. O Renato me parece claro, assim, tá evidente para mim, a não ser que eu esteja muito errado, que ele saiu de férias, ficou negociando o contrato dele. Quando ele renovou o contrato, baseado no valor novo e nas promessas, o Renato disse assim: cara, eu não vou me meter. E me parece claro, olha o silêncio do Renato até ontem. Ele deixou, Colar, negocia aí. Vai lá. Confiou, ele confiou. Ele confiou. Confiou. Cara, é tão claro e evidente. Agora. É tão evidente isso pra mim, que assim, ó, ele aceitou que o Funes Mori não deu certo, o Grêmio tentou e não conseguiu. Ele aceitou que o Grêmio trouxe o Soteldo e bem, trouxe bem, para mim, o melhor jogador do Grêmio no início dessa temporada e das contratações, beleza. Ele foi deixando, foi deixando. Só que aí chegou a véspera do jogo, olha quando ele fala da reunião. E ele olhou a lista dos relacionados. Se ele tivesse dito, gente, ele não tinha um centroavante no banco. E assim, ó, não é que ele não tinha um reserva, ele tinha, o André Henrique que não deu foi também. Contratado. A direção do Grêmio não conseguiu acertar um salário com o André Henrique, teve que acertar o salário do final de semana, enquanto o Grêmio ainda estava se preparando para jogar na estreia do Campeonato Gaúcho. O Renato deixou bem claro para mim que ele participou de outras reuniões, é verdade, mas ele não meteu a mão, a não ser sexta. Porque os detalhes que ele dá da reunião de sexta é de quem diz assim: eu cara, cansei. Eu me sentei, eu fui tomar um café e cansei. Claro.